influência, qual é o sentimento? Ah, acho que é fruto do trabalho, né? A gente merece, o grupo é bom. É o trabalho, exaltar a chegada do Thiago também, que deu confiança para todo mundo. Né? E a gente sabia que a gente não merecia estar aonde a gente estava, né? Nosso lugar é disputando coisas grandes dentro da competição. O nosso time merece, o grupo merece. E a gente vai em busca de algo mais. Um anulado ainda, Nenê. Oh, quase arco crítico, mano. Então, sentimento, Nenê, numa vitória extremamente importante na sequência que o Juventude vem fazendo. Com certeza, a gente precisava dessa vitória para recuperar os pontos perdidos aqui em casa. E hoje foi difícil. É, a gente sabe que pequenos detalhes podem resolver as coisas. Então, a gente entrou mais concentrado, fizemos um gol e ganhamos. Feliz, pô, tem que comemorar.